Professor, eu não estou escutando. O professor, eu não consigo te escutar, eu não consigo nem ver o chat. Letícia? Agora eu escutei. Calma aí. Calma aí, calma aí. Tá dando muito eco. Ideia. Tá, tô consertando aqui. Tá, mas tá dando pra me ver? Tá, de boa. Tá. Vou tentar fazer aqui assim, vou colocar o áudio aqui no meu celular para vocês escutarem e a imagem, tá? Vou colocar um vídeo que foi do pré-olímpico que teve essa semana, onde o Brasil conquistou a vaga para as Olimpíadas de Tóquio, agora em julho, tá? Para vocês verem os 5 minutinhos do vídeo, beleza? Só ver se... Ok. Você está sem chat, né, Letícia? Tô aqui, disse que eu não posso enviar mensagem do chat porque eu não sou membro do chat. Tá, mas nas aulas normais, você tá conseguindo de manhã? Na aula normal, sim. Só na de handball, não. Mas é porque você entra com e-mail diferente ou não? Será? Não, eu tô com o mesmo e-mail. Uai. Tá, então vou ver se daqui a tio, pouco... tenta tornar ela participante. Mas ela tá... Peraí. Ela tava de convidado. Não, acho que convidado não dá pra mandar, não. Tá, e agora dá, Letícia. Vê aí como é que tá. Não, ainda não posso mandar mensagem. Eita. Tem problema não, Letícia. Você estava escutando, tá tudo certo. Olha só, eu vou colocar o vídeo aqui para ver se sai o áudio dele. Calma aí. Não está saindo áudio, né? Tá, não. Tá sem áudio. Agora tá com áudio, Letícia? Eu só consigo te escutar, mas escutar o vídeo não. Verdade. Calma aí. Assim tá dando eco, né? Sim, tá dando eco.
Calma aí, agora eu vou acertar. Rapidinho, vai dar certo. Agora está dando para me escutar? Eu consigo escutar, professor. Beleza. Tudo bem, Ana Beatriz? Tudo, professor, e você? Bem. Vamos lá, vou colocar o vídeo agora, tá? Vamos ver se vai sair o áudio agora. Está saindo mal? Não. Calma aí. Vai dar certo. Você está compartilhando direto. Camisa 10 é o Emil Feldman. Ele é irmão do Erwin. Camisa 4, tá em bola. São os irmãos chilenos, de um para outro. Bola pela meia direita. Agora sai o áudio, não, né? Tá saindo o áudio agora. Tá saindo. Ah, beleza. Então, esse jogo foi domingo de Brasil na vaga para as Olimpíadas, tá? São só 5 minutos. O passe por dentro, Felsman, pro gol do Chile. Fazer o seguinte, eu vou chamar então o Erwin de Erwin e o Emil de Emil, para não ter essa confusão de Felsman. Felsman, o camisa 10 é o Emil, o que fez o brasileiro para empatar o jogo. Acelera por dentro o nosso central, João Silva. Gustavão, volta o jogo, João. Boa que bola. Na ponta pro Borges. Oh. Golaço! Borges para empatar o jogo. Foi lá no terceiro andar, o Borges cravou essa bola por cima do goleiro no ângulo. Golaço. Sai bombom, entra o Ferrugem na tentativa de defesa. Vamos lá, Ferrugem. Tá na bola o Erwin. Ferrugem no gol. Gol do Chile. É o quarto gol do Erwin Feldman. 4 gols para ele, não deu para o Ferrugem. Vou dar um abraço aqui para o engenheiro Honorato da CT em São Paulo. Ligadinho com o gol. O Vinícius queira forçar uma falta de ataque. Deu uns 7 metros numa bola para fora do Emil. E agora o cara vem segurando a camisa do Raniel lá de trás e nada. Bem chufa! Que golaço do Brasil! E que assistência do Gustavão! Reveja! Lisa, redonda, muito espaço, com toda a sua potência. Chufa subiu e cravou pro gol. Teixeira, na ponta esquerda tá livre o Borges. Na direita, se movimenta por dentro agora o Chufa. Léo. Vem pro tiro de longe, de novo Léo, 100% gigante Léo, é o quinto gol dele, vamos Brasil! É, de novo, solta a bola no Léo, acabou assim, ó, e o Chile tem chegado muito bem, bem Ferrugem! Ferrugem pra defender, gigante Ferrugem! Agora nesses 5 minutinhos finais, mudar a cara, Brasil, botar uma reação, diminuir essa diferença e voltar para o segundo tempo com tudo, poxa. E o reflexo, o tempo de reação do Ferrugem. Ah, Pacheco, falta de ataque, falta do Teixeira. E contra-ataque rápido do Chile para o gol. Gol do Chile, Javier Félix. Vai
Costa abriu 5 gols de frente à seleção chilena. Se movimenta por dentro, Torriani, Gustavão, João, vem o Brasil, Rogerião, aí o Gustavão, Raniel, vai pra dentro, Rani, vai pra dentro, Rani, passe no Gustavão, recuperação chilena, é contigo agora, Ferrugem, é contigo, Ferrugem! Vem. Gigante! Vem. E o contra-ataque, calma, João, o Rudolf, hein? Pacheco, vai pra dentro, passe pro Rogério, golaço! Empatamos, Vanini! Chegamos, Vini! Que golaço de Rogério Brasil no jogo! Tudo igual, 19 a 19. Danilo Borges está sofrendo, está coordenando a transmissão. Aí não! Vem contra-ataque para o Chile! Vai, Ferrugem! Vai, Ferrugem! Oh, oh, o Brasil oh. Está enferrujado! Ferrugem gigante! Vamos, Brasil, na ponta, Gui, para fazer! Oh. Para fazer! Que golaço! Ferrugem! Gui Torriani, é o Brasil no jogo! Madre mia, Gui! Levou o goleiro lá pra baixo no gesto da Almeida, audiência espetacular. Também ao grupo Rumo a Tóquio. Torcendo, vibrando conosco, Raniel! 7 metros para o Brasil, Vanini! Ufa! Ufa! É hora de empatar! É, na emoção tá difícil de mandar beijo, gente. Tá, o jogo não dá pra tirar o olho do jogo. A torcida tá muito grande, acompanhando aí essa diferença que o Chile abriu. Agora o Brasil na recuperação. Ó, o Rudolf na cobrança. Vamos, Rudolf. 22-21. Ele contra o Felipe Garcia. Partiu, Rudolf! Oh. Gol do Brasil. Brasil empata de novo no placar. Bem demais o Rudolf, ó, equilibrado. Zinha, vamos lá, vamos parar o ataque chileno. Emil de novo, passe por baixo. Ervin, cara a cara, vai. Ferrugem! Bora, bora, bora! Ferrugem de novo! Acelera no contra-ataque. O próximo da vaga precisa manter a vantagem. Gustavão, Raniel, bate pro gol! Raniel Gaveteiro! É queimar pra chegar! É queimar pra chegar! É o Brasil abrindo 2 gols de frente! Na trave! Na sobra! Pra fechar! Ferrugem! Inacreditável! Vem pros 7 metros o Chile! Sorrindo à toa o Ferrugem! O Brasil heróico! Histórico! Hashtag Guerreiros Brasileiros! E termina com o gol do Chile! O Brasil! Está o Brasil venceu, Vanini! Vamos pro Japão, Vini! Espetacular a virada brasileira, Vanini! Que emoção, que virada! Parecia impossível, nada acontecia, tudo dando errado pro Brasil. Aí sim, entrou o Ferrugem, a mudança do goleiro, grandes defesas. A jogada do pessoal do time inimigo na comecinho do vídeo foi boa. Foi? Galera, essa aí foi o jogo de domingo, né? Domingo agora, onde o Brasil ganhou a vaga para as Olimpíadas de Tóquio. Então vamos ter o Brasil aí nas Olimpíadas, já caindo. Deixa eu ver aqui, nessa tabela aqui, ó. Tá. Então, Olimpíada de Tóquio. Brasil está no grupo 1. Estão escutando? Sim, professor. Ah, você estava sem áudio de novo aí. Então está caindo aí, ó. Brasil, Argentina, França, Alemanha, Espanha e Dinamarca. Algum de vocês aí, qual seleção acha que o Brasil vai ganhar dessas aqui? Vou dar uma dica para vocês, tá? Vou dar uma chance aqui, ó. Nesse pré-mundial agora, o Brasil jogou contra a Dinamarca e perdeu de 9 bolas, tá? 30 a 21. Então, Dinamarca, o Brasil não ganha. Os outros, qual vocês acham que o Brasil ganha? Vamos fazer um pensamento positivo aí. Letícia, você acha que ganha de quem? Espanha. Só da Espanha? E da Argentina. Não. Luiz Felipe, e você, Luiz Felipe? É, eu acho que eles ganham
do segundo time do grupo 2 e de Portugal. Não, não. Só do grupo 1. Escolhe só do grupo 1. Grupo 2 não. Só do grupo 1. Eu acho que é Alemanha e França. Alemanha e França. Ana Beatriz, e você? França e Argentina. França e Argentina. Tá certo. Ó, desse grupo, a Alemanha, eu acho que o Brasil não ganha, tá? Que a Alemanha, ela é muito forte. Tá? Dinamarca também não ganha. Espanha, que vocês alguns falaram, né? Espanha tem a chance mínima, mas tem, tá? A Espanha, ela é a atual campeã, aliás. Ganha não, acho que ganha da Espanha não. É a atual campeã mundial, tá? Ganhou o mundial esse ano a Espanha aí. Então, muito difícil. A França. Também muito difícil. Eu acho que o Brasil só vai ganhar da Argentina. Isso porque no Pan-Americano que teve em 2019, o Brasil perdeu para a Argentina. Pela primeira vez na história, o Brasil perdeu para a Argentina. Então, mas o jogo, ele é jogado, né? Então, vamos ver aí na Olimpíada agora de Tóquio, direitinho, se o Brasil ganha de todos aí, né? Vai que faz um milagre, vai que faz um milagre. Tudo pode mudar e o Brasil vai ganhar de todos. Glória a Deus. Isso! É isso aí mesmo, né? Olha só, então agora já viram aí como é que é o jogo, tá? Né, nessa participação. Porque no Pan-Americano, o Brasil perdeu pro Chile. Entendeu? Por isso que não foi direto para as Olimpíadas. E agora teve a chance e conseguiu ganhar aí. Beleza? E agora é o seguinte, vamos ter mais 15 minutos da alongada forte. Então, vamos fazer a nossa preparação aí, todo mundo em cima. Em cima. Luiz Felipe, consegue ligar a câmera? Ana Beatriz? Então, tio, é que eu tô almoçando agora. Ah, não, tô beleza. Então, eu continuei só escutando e almoçando. Trocou atrás. Trai. Trocou. Na frente, Ana Beatriz, o que você achou desses 5 minutos aí do jogo do Brasil? Um pouco emocionante? Eu gostei. Puxou a perna atrás, puxou a perna atrás. Tá cortando minha cabeça na imagem de vocês ou não? Um pouco. Trocou a perna. Trocou a perna. Semana passada a Letícia fez. Ah, é, segunda-feira a Letícia fez sozinha. Acho que ela cansou um pouquinho, né, Letícia? Dá o joinha assim ou não? Ah, tá. Afastamento lateral. Uma mão em cada pé. Aí. Ei, já peguem uma bolinha de papel, ou bola normal, né? Quem tiver bola ou bolinha de papel. Ei, quase toda hora eu tô pedindo bolinha de papel, né? Já usa logo, já guarda ela. Sempre guarda. Pronto, professor. Prontos? Então vamos lá. Prepara aí. Vai, Letícia. Ana. Um minutozinho pra aquecer aí, ó. Põe o chinelo. Vamos lá, prepara. Melhorar o condicionamento físico. Viram que a gente tem que correr bastante aí num jogo, né? Que é lá e cá o tempo inteiro. É muito rápido o nosso jogo. Vai, professor. Um minutinho de polichinelo. Dez segundos, hein? Agora que foi.
30 segundos. Só um minuto. Aí, já pega a bolinha de papel. Ana Beatriz, lembra das fintas? A finta. Beleza. Então, olha só. Deixa eu colocar aqui que eu vejo vocês, né? Peraí, só colocar aqui para ficar vendo vocês aqui. Beleza, olha só. Tá com a bolinha de papel na mão? Tá com a bolinha de papel? Se tiver espaço, eu acho que vocês têm. Dá dois passos para trás aí, quem tem espaço. Vai dar dois para frente, pula, pula, arremessa a bolinha. Arremessa na parede aí, tenta arremessar numa parede. Cinco arremessos, tenta arremessar no mesmo lugar da parede, tá? Tenta arremessar no mesmo lugar da parede aí, tá? Visualiza aquele lugar ali, ó, e só arremessa nele. Beleza? Então, ó, vai dar dois passos, pula e arremessa. Lembra que eu sou canhoto, por isso que eu sempre tô com a mão esquerda, tá? Então, vocês são destras, destra, passo primeiro. Com a perna direita, direita, depois esquerda, pula e faz o arremesso. Esquerda e direita, pula e arremesso. Vai! Cinco. No mesmo lugar na parede, hein? Visualiza aquele lugar ali, ó. Aonde a primeira bolinha bateu, tem que bater os outros. Isso. Quando terminar, já me avisa aqui já. Letícia, levanta um pouco mais seu braço aqui, ó. Levanta mais seu braço. Ele tá meio que pra baixo. Tenta levantar mais aqui, tá? Vai. Isso, Ana Beatriz. O movimento tá certo. Agora eu não sei se acertou o alvo, hein? Acertou, né? Eu fiz cinco vezes, acertei três vezes o mesmo. Boa. Só esperar a Letícia terminar. Pronto, professor. Pronto? Beleza. Coloca a bolinha de papel do lado. Mão aqui para cima. Vamos lá. A pessoa está indo arremessar. A gente vai fazer 30 segundos de bloqueio. A gente vai bloquear aqui o arremesso dela. 30 segundos bloqueando. Prepara. Vai. Ó, é bloqueio aqui. 30 segundos bloqueando. Levanta o braço, estica esse braço. Flexiona o joelho. Se tiver doendo, para, me avisa. Aê, pega a bolinha de papel de novo. Ó, quem tem uma cadeira na frente aí, tenta colocar a cadeira aí. Lembra que a cadeira vai ser uma pessoa. Vai vir, finta a cadeira, tá? Qualquer outro. Finta de braço. A cadeira tá aqui, a perna, ó, ela vai pro lado, o braço roda por cima da cadeira. Passa, pula e arremessa. Beleza? Uma cadeira. Fala, braço roda, por cima. Beleza? E faz o arremesso. Entenderam? Ei! Seis arremessos, seis fintas com arremesso. Pode começar.
Letícia! Ó, tá vendo minha cadeira? Faz a finta, o braço rodou. Na hora que ele rodou, ele abaixa, protege, e aí você arma de novo o arremesso. Beleza? Vai, Ana Beatriz, vê o seu. Ana Beatriz, também, ó. Faz a finta, ó, o braço roda. Ana Beatriz, ó, o braço roda, e aí abaixa, protege ele e arremessa. Levanta o braço para arremessar de novo. Vai. Isso. Tudo bem. Quando terminar, me avisa. Acabei, professor. Beleza. Vai esperar a Ana Beatriz. Beleza. E agora, um minuto, mentira, não tá muito, 40 segundos, vai fazer, deixa eu tirar a cadeira daqui, vai fazer um agachamento, ó. Faz um agachamento, pula e arremessa a bola, agacha, pula e arremessa, com os dois pés juntos, ó. Ó, pula e arremessa. Pula e arremessa. 6 vezes, 6. Parou, começa não. Parou. Ô, professor, precisa ou 40 segundos? Não, desculpa, então. Parou. Vai ser, ó, são 8, mentira, 6 arremessos. Esquece o tempo. 6 arremessos, pega a cadeira, e coloca lá no seu arremessar, o gol é acertar debaixo da cadeira. Então, debaixo da cadeira é o gol. Beleza? Pula, já faz o gol. Ei, parou? É uma disputinha. Vamos colocar valendo. Disputinha. São 8 arremessos. Ana Beatriz contra Letícia. Quem vencer não paga, quem perder paga. Beleza? 8 arremessas, isso aí, vai arremessar o bracinho. Vai, valendo. O gol é debaixo da cadeira. Pula com os dois pés juntos e arremessa. O gol é debaixo da cadeira, hein? Isso, Ana Beatriz. Tudo bem, Letícia? Quando acabar, me avisa, hein? Respira fundo, meu. Pronto. Acertei 4 de 6. Não, 4. Então faz mais 2. São 8. Tá. Eu acertei 5 de 8. Beleza, vamos só esperar a Ana fazer os dois dela. Seis de oito. Acertou as duas últimas na virada. Bem, Letícia, você paga. Ana, você vai escolher 3 copos. A Letícia, ela vai pagar. Ou ela conta uma piada. Ou ela vai cantar uma música. Ou ela vai fazer 20 polichinelos. Ou 5 abdominais. O que você quer que ela pague?
Um cantozinho. Pra Hã? Ela... Uma música pra ela cantar. Letícia, você consegue cantar uma música decente, sem palavras indevidas? Eu não escuto música sem, com palavras indevidas. Muito bem. Então qual música você vai cantar pra gente? Calma aí que eu vou pegar. Pode ser o refrão. Não precisa ser a música toda não, tá? Vou te dar uma dica aí. O que você tá fazendo, Letícia? Tá pegando a música, a letra? Tô pegando a letra. Olha a cola, hein? Vou deixar você colar, tá bom? Só para escutar. Você vai cantar direito, a gente vai aprovar aqui. Se você era para ser uma cantora ou uma excelente jogadora de handball? Cantora, acho que não, professor. Tá. Vamos lá, tô esperando, esperando. Não é sobre ter todas as pessoas do mundo para si. É sobre saber que em algum lugar alguém zela por ti. É sobre cantar e poder escutar mais do que a própria voz. É sobre dançar na chuva de vida que cai sobre nós. É saber se sentir infinito num universo tão vasto e bonito. Sabe sonhar. E então fazer valer a pena cada verso daquele poema sobre acreditar. Já tá bom, né, professor? Aê! Muito bem, muito bem. Parabéns. Meninas, por hoje é só, tá bom? Foi mais para mostrar para vocês aí os lances do handball. A gente começar a fazer mais os arremessos aí. Vocês saírem do chão pular, beleza? Alguém quer alguém melhorar o condicionamento físico? Alguém tem alguma dúvida, pergunta, questionamento? Não. Professor, não. Eu só quero falar que eu tô dolorida até hoje, desde segunda-feira. Ah, vai passar amanhã, amanhã vai passar. Tá? Por isso que hoje foi mais light. Hoje foi de boa, pá. Tá bom? Tá. Tchau, professor. Beleza, meninas, até segunda. Até segunda. Tchau, tchau. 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 Ô, professor, tem uma pergunta. Vai ter... Já tem previsão de voltar nos esportes presencial? Se a situação do Brasil melhorar, aparecer mais leitos, e se for liberado, não tem nenhum decreto, tá? Se a nossa escola também aceitar voltar para os esportes, segunda-feira já tem aula normal presencial. Aí tem esses três aí, beleza? Beleza. Tem chance, tá? Tem chance.